Quer saber como importar produto dos Estados Unidos pagando bem mais barato? Veja o exemplo deste iPhone. Olha a diferença, galera, do valor dos Estados Unidos para o Brasil. É muita diferença. Basicamente, daria para você comprar 2 iPhones se fosse aí pelos Estados Unidos, ó. Então, né, galera, com esse custo aí de importação, você pode importar qualquer produto, né, entre celulares, PS4, placas de vídeo, roupas, enfim, o que você quiser. Então, acessem aí o primeiro link na descrição, que tem aí, né, todos os detalhes, todas as informações para vocês estarem conferindo aí, beleza? Então acessem aí o primeiro link na descrição e bora lá para o vídeo. Fala, galera, beleza? Rodrigo Gamer na área, dessa vez trazendo para vocês, né, mais um jogo top, ó, incrível mesmo, né, lançado aí para Android. Olha só que joguinho legal, pessoal, é um game totalmente inédito. Eu acho que muita gente não conhece o jogo, apesar de ser um jogo já lançado na Play Store há bastante tempo, ó, pouca gente, né, conhece esse game, pouca gente joga. Então olha só que top, lembrando que o link dele vai estar na descrição do vídeo, né, pra quem quiser tá baixando aí, ó, vale muito a pena baixar, cara, o joguinho é realmente top. Vocês notam, olha só que legal o caminhãozinho que a gente tá no meio de uma fazenda, vocês estão até escutando aí, ó, galinha, cachorro, passarinho, ó, a gente tá aqui no meio da fazenda, inclusive tem dois motores, olha só, dois motoristas ali, ó, no caminhãozinho, e olha aí que cenário bonito, ó. Os gráficos aqui do jogo tá tudo no ultra, olha a resolução disso daí, ó. Cara, muito da hora. Então vamos ligar aqui o nosso caminhãozinho, ó. Vocês vão estar vendo o que é um jogo, né, que realmente simula, ó. Pra ligar que demora, ó. Eita, começou até a chover, ó. Olha aí, olha as opções de câmera, galera, ó. Se liga. Tem que a câmera, né, em primeira pessoa, ó. Com a mão do motorista ali ao volante, as gotas de chuva caindo no para-brisa, ó. Cara, muito legal mesmo aqui o game, ó. Vale a pena vocês estarem baixando. Vamos então estar saindo aqui, né, explorando, conhecendo um pouquinho mais aqui do jogo, ó. A gente tá saindo meio que de uma fazenda, ó. Uma estradinha aqui de terra, olha aí, ó. Olha aí, tá, o jogo também, né, tem ali todo o efeito, né, da poeira, lama, barro. É, o efeito também da fumaça no escapamento, olha só, algumas pessoas ali que aqui, né. Eu acho que a gente vai estar indo buscar uma carga, não sei ao certo, ó. Olha aí, tem algumas, assim, ó, pessoas aqui. A gente já tá pegando aqui a rodovia, ó, seguindo ali a setinha do GPS. As opções de câmera, né, que ela é meio limitada. Não tem como, quando você tá jogando, né, com o caminhão ligado, não tem como com a câmera do lado de fora, não tem como você regular a opção, né, são ângulos fixos, ó. Mas eu gostei da câmera, né, em primeira pessoa, pra quem pode jogar o jogo, assim como eu tô jogando tudo no Ultra, olha como que fica incrível, né, tem efeito visual, tem tudo, ó. Que deixa o jogo aí, né, bem bonito. E é um game, galera, russo, né? Tá explicado o porquê que o jogo é tão top assim, ó. Porque não é um jogo brasileiro, não é um jogo americano. E sim, é um jogo russo, né? Vocês sabem que os russos aí, mano, são muito bons pra fazer jogos. Os melhores jogos são russos aí, ó. A questão de cenário, detalhes aí, ó. Realmente, é, impressionou muito aqui nesse jogo. Tá até ligando aqui os faróis que eu acabei esquecendo, olha só. O caminhão até sujou, tá vendo? Vocês viram que a gente pegou um pouquinho de... É, quando a gente saiu lá e começou a chover, a gente pegou um pouquinho de barro, ó, acabou sujando todas as rodas. Então tem esse detalhe, essa questão aí da simulação, ó. A gente tá seguindo ali o GPS, eu não sei ao certo pra onde tá levando a gente, mas provavelmente deve ser alguma carga que a gente vai tá indo buscar, ó. Vamos ver o que que vai ser. Mas tem aí, né, toda a parte dos cenários aqui do jogo, ó. É, o detalhe também da ambientação, vegetação, ó. O som também do jogo, né? Questão, galera, a física tá muito boa, bem realista. A jogabilidade, então, nem se fala. Tá incrível, ó. Ah, chegamos, ó. Chegamos aqui até a cidadezinha. Caraca, galera, olha só, mano. Tem até oficina, cara. Pelo que eu tô vendo ali, ó. Será que tem como a gente acessar a oficina? Eita. Não, acho que não tem como, não, hein? Ou tem? Ah, cancela aqui, não liberou, ó. Ah, tem que buzinar, ó. Ah, tem que dar uma buzinadinha ali, aí eles liberam a cancela. Deixa eu tá parando meu caminhão por aqui, ó. Eu vou tá desligando ele, ó. Tem que desligar, ó, pra você tá alterando aqui as opções de câmera. Agora sim eu posso, ó, regular a opção do ângulo que eu quiser. Então olha só o detalhe aqui da oficina, né, todo o cenário, cara, realmente, como eu falei, né, o jogo tá caprichado na questão aqui dos cenários, ó. Vamos ver o que dá pra gente modificar na oficina, ó. Vamos tá ligando então essa máquina.
Demora pra ligar, né? Você tá doido, ó. Vamos dar um rezinho. Tá parando bem ali certinho. Ó, vamos acessar aqui e ver o que tem disponível. Ah, tem que desligar. Ah, tem que dar uma buzinada e depois desligar o motor. Show. Então a gente pode fazer, né, a reparação, a pintura, olha só. A gente pode estar pintando aqui o nosso caminhão. Ó, um preto ficou maneiro, hein? Será que dá pra gente modificar? Ó? Ah, tem também skins, galera, ó. Tem aqui algumas skins, cara, que legal, ó. Algumas pinturas aí, ó. O fogo aqui no... Será que dá pra comprar? É, não dá, ó. A gente não tem dinheiro, mas tem várias pinturas aqui bem legais, ó. Dá pra vocês estarem vindo aqui e estarem modificando. Tem algumas premium, tá vendo, ó? Algumas aqui, né, mais sofisticadas, né, vamos dizer assim. Outras em 3D, olha só que legal, ó. Tem várias skins aqui legais. Olha esse aqui, mano. Os caras colocaram até uma metralhadora, ó. Ô, louco, vira caminhão Mad Max. Tem, né, de enfeite de Natal. Enfim, ó, várias pinturas aqui legais, ó. Vamos então deixando do jeito que tá, né, já que a gente não tem dinheiro pra tá colocando. Vamos ver aqui também. Dá pra gente tá melhorando a performance, olha só. Bacana. Aqui acessórios na cabine, olha só. Dá pra gente tá colocando aqui alguns acessórios, ó. Copos, livros, né? Enfim, alguns caminhõezinhos, tá vendo? Enfeitando, cachorro, ó. Caraca, mano, nem eu sabia que dava pra colocar isso aí, ó. Ventilador pra refrescar ali o motor, notebook. Olha aí, ó. Tem acessórios aqui, né, que vai se movimentando de acordo que você vai jogando, ó. Um pneu ali, enfim, dado. É, né, tanque de combustível. Olha só, tudo fazendo cenário, ó. Tem uma arma aqui, ó. Será que dá pra comprar isso aqui, cara? Dá, eu acho que dá, ó. Não dá, não. Nenhum dado, cara. Deixa eu ver se tem um dado que é baratinho, ó. Eita, galera, a gente tá sem dinheiro nenhum mesmo, ó. Dá pra modificar a buzina, enfim. Dá pra fazer uma série de coisa, como vocês podem estar notando, ó. Agora vamos tá ligando aqui o caminhão e voltando aqui para nossas atividades. Vamos tá parando, né, aqui, que provavelmente é o nosso primeiro emprego, ó. Vamos ver o que vai ser, ó. Vamos dar aqui um ok. É, pelo que eu tô vendo, a gente tem que ir num outro lugar, ó. Então vamos, então. Ó, olha só, galera. Obras aqui na rodovia. Cara, vou até tirar uma print. Que da hora, ó. Caraca, mano, olha isso aí, galera, ó, tem até umas obras aqui, ó, cenários aí de obras, olha só. Cara, muito realista o jogo mesmo, ó. Vale muito a pena vocês baixarem, ó. Até é bom também vocês baixarem um jogo assim diferente, né, galera? Porque se vocês também ficarem só jogando um tipo de jogo, é meio ruim, né? Você às vezes fica meio limitado jogando só o World Truck, né? Então é bom você mudar aí, jogar um jogo diferente, né? Ainda mais um jogo bonito desse, cara, ó. Bonito, de qualidade. E o mais legal, o jogo tá leve. Eu tô jogando, né, galera, tudo no Ultra e gravando. Então vocês podem ver como que o jogo tá bem leve, né? Bem otimizado. Como eu falei, cara, os russos são muito bons pra fazer jogos, ó. E o melhor de tudo é que o jogo de graça, galera, não é pago não. Muita gente fala assim, pô, mas deve ser pago. Não, é totalmente gratuito. É só acessar a descrição do vídeo e baixar aí, ó. Vamos ver, ó, missão completa. Mas a gente não pegou carga. Bom, galera, eu não entendi direito, né, assim, como que fez pra gente ter pegado a carga, enfim, né. Mas deve ter algum sisteminha aqui, cara, de que você pegar a carga, né, algum jeito aqui. Como eu falei, eu baixei um jogo recente, então tem que descobrir como é que as coisas funcionam ainda, ó. Olha isso, cara, até no posto de combustível, ó, tem aqui, né, os frentistas, olha só. Tem todo o cenário, cara, o cenário tá caprichado demais, galera, ó. Me impressionou muito. Deve ter também outros caminhões, né, várias outras funções disponíveis aqui no jogo. Eu vou tá parando por ali pra mostrar pra vocês que legal, né, o cenário aqui da obra, olha só. Imagina se tivesse esse tipo de coisa aqui no World Truck, hein. Ficaria bem legal, ó. Olha aí, se você patinar com as rodas aqui, olha a poeira que levanta. Tá vendo só? Ó, parei aqui, tá vendo? Ó, eu dei uma paradinha aqui, né, só pra vocês verem, ó. Olha aí que legal. Cara, muito da hora.
Lembrando, né, galera, que o link do jogo vai estar na descrição do vídeo para quem quiser, para quem gostou, curtiu, que já tá baixando. Deixa aqui no campo dos comentários se vocês querem que eu traga mais vídeos aqui desse jogo. Quem sabe eu posso estar trazendo aqui uma série ou outros vídeos, né, mostrando algo a mais, né, algo de diferente, modificando o caminhão lá na oficina, enfim. Então, ó, se você gostou, curtiu, que você tá baixando o jogo, ele tá totalmente gratuito, vale a pena você estar indo lá na Play Store e tá baixando, acessando a descrição do vídeo. Vamos deixar uma metazinha de 1000 likes, será que nós consegue? Bom, então conto com o apoio de todos vocês, até o próximo vídeo e tchau!